Aniversário da Mona, parabéns, Mona. Obrigada. Quem é esse rapazinho aí? É meu afilhado, Nicolas. Nicolas? É. Fala oi, Nicolas. Oi. Oi. Aniversário da Mona. Tá todo mundo aqui. Tatuapé e o aniversário da Mona. Mona, como chama esse lugar? Baraquiá. Como? Baraquiá. Baraquiá no Tatuapé. Mona, 26 anos. Parabéns.